A cidade de Talismã localiza num relevo suavemente ondulado. Com isto, os ventos fortes que por aqui passam têm deixado rastro de destruição e medo. No ano de 2002, foi registrado no dia 12 de fevereiro o maior vendaval já acontecido na região. Destruiu plantações, órgãos públicos e residências. Depois, no dia 29 de outubro de 2011, outro vendaval passou na cidade, destruindo 80% de suas residências e órgãos públicos. E agora, no dia 29 de fevereiro de 2012, outro vendaval assustou a comunidade, destruindo consideravelmente a cidade de Talismã, deixando a sua população apavorada, conforme você vai observar nas imagens agora. Estou aqui no setor Cidade Nova, próximo da creche, verificando as residências que tiveram suas telhas arrancadas na data de ontem, devido ao vento forte que aconteceu. Então os beiral das residências foram literalmente arrancados. O vento chegou a 65 km por hora aqui no setor Cidade Nova, arrancando os beiral das residências. Diversas residências tiveram esse problema. Estamos aqui no setor Cidade Nova, aqui na cidade de Talismã, e estamos aqui com a dona Odália, que vai nos falar sobre o drama enfrentado ontem por ela durante a chuva. Dona Odália, a gente gostaria que a senhora fizesse um comentário como que a senhora se sentiu ontem durante o vendaval aqui no setor Cidade Nova. Como é que foi isso aqui em cima? Porque lá embaixo a velocidade do vento foi de 65 km por hora, choveu 15 milímetros de chuva durante 25 minutos. E como foi o drama da senhora aqui? Uns 25 minutos muito comprido, porque, meu Deus do céu, muito medo, né? Porque é medo demais. Chegou a molhar dentro da sua casa? Tudo. Olhando tudo. E qual foi a reação dos seus filhos durante a chuva? Muito medo. Na verdade faz realmente um grande medo. Dona Odália, nosso muito obrigado. Estamos aqui na cidade de Talismã, no setor Cidade Nova, com a dona Juvenilda. Dona Juvenilda, como que foi o drama enfrentado pela senhora e a sua família durante o vendaval de ontem? Eu comi muito aqui, só porque eu estava na escola, minha mãe estava sozinha. Quer dizer que você não estava aqui no momento da chuva? Estava na escola. O que ela contou pra ti durante esse vendaval? Aí água, entrou água, molhou a casa inteira. A sala, a cozinha, molhou tudo, tirou telha lá na comieira e molhou o quarto. Sabemos que durante o vento ele durou 25 minutos, choveu 15 milímetros de chuva e teve a velocidade média de 65 km. Quando deu a essa velocidade, com certeza telhas, elas são de fato arrancadas. Dona Ju, nosso muito obrigado. Estou aqui no setor Cidade Nova, onde as casinhas populares estão sendo construídas, inclusive os pedreiros estão trabalhando aqui nelas. Elas não foram destruídas devido ao fato de cada pedreiro ter embocado as casas. E as casas são construções baixas. Aqui no setor, o que a gente pôde verificar foi que as construções altas todas tiveram problema com os seus telhados. Então, esse é um dos motivos pelo qual não tivemos problemas maiores aqui no setor. Fácil fingir que não há o que fazer e que alguém um dia vai resolver. Somos